Uma mulher guerreira, apaixonada por futebol, batalhadora e, claro, cheia de amor no coração. Essa é a Madalena, moradora de uma região muito carente no distrito do Campo Grande, que criou o projeto que leva o nome de Efatá. Efatá é uma inspiração realmente que veio de Deus, né? Que quando Deus fala, a gente obedece. E aí eu coloquei esse nome, aí chama-se... O significado dele é Abrat. E a gente está aqui no nosso desenvolvimento, trabalhando com a força de Deus sempre, né? Mas o nome é um nome inspirado mesmo por Deus, que me veio no momento que eu comecei o trabalho. A galerinha aqui participa de vários campeonatos? Sim, nós entramos no campeonato da Liga, um campeonato mais acessível para a gente entrar. Então a gente participa todas as edições desde 2019, a gente já participa, né? E assim, nós estamos aqui. E quando tem algum outro evento que dá para a gente participar, por questões até de financeiras, a gente entra. Mas o da Liga é o mais acessível para nós. E que projeto bacana! O projeto Efatá é um projeto que foi idealizado para ajudar os meninos da comunidade, né? Eu já tenho uma formação e sou treinadora. Quando cheguei aqui em Campinas, eu comecei esse trabalho com os meninos aqui em 2015. E a gente vem desenvolvendo ele, temos meninos aqui de 7 a 16 anos, porque depois eles já começam a ir trabalhar, fazer cursos, ficam mais tempo na escola, né? Então a gente vai assim, vai agregando os meninos, vai chegando, a gente vai acolhendo os meninos e vamos fazendo o trabalhinho aí com eles. E eu escolhi a modalidade por gostar do futebol, né? Eu acho que o esporte é uma extensão, né, da educação, e a gente pode estar ajudando aí na formação do cidadão. Ah, cara, é um projeto muito bom, faz tempo já que eu tô aqui. E o projeto Efatá tem 60 crianças e adolescentes entre 8 e 16 anos, que olha só, treinam durante a semana 3 vezes. E aos finais de semana participam de jogos. Se você perguntar para todo mundo aqui, adivinha qual é o sonho dessa galerinha? Espero conseguir grandes coisas aí pro futuro. O que, por exemplo? Ser jogador, que é o meu maior sonho. Eu espero ter um futuro bom, ter uma capacidade boa de estar conseguindo realizar meu sonho. E o projeto te ajuda como? Ah, ajuda, por exemplo, participar do campeonato. Se eu me destacar, parece uma oportunidade boa. Sonho em jogar em algum clube? Sonho em no América. É isso aí! Quem quiser colaborar com o projeto é só procurar a Madalena. E que dele saiam grandes seres humanos e quem sabe futuros craques de futebol.